Olá, seja bem-vindo a mais um Repórter Justiça. E com a proximidade da Páscoa, o assunto de hoje é chocolate. E hoje a gente derrete aquela ideia comum de que chocolate serve apenas para o prazer do paladar. Não, hoje aqui não tem receita de bombons, nem de ovos de Páscoa, não. Nós vamos mostrar, por exemplo, o chocolate usado como uma espécie de proteção, uma armadura de bolos e ainda escultura nas artes e até tratamento estético. E por falar em tratamento estético, eu estive em um spa. E é o que você acompanha a partir de agora. Que o chocolate é um doce que muita gente ama, isso não é novidade. Mas o que talvez você não saiba é que ele é um bom hidratante para a pele. Isso porque as sementes do cacau, o cacau, a matéria-prima do chocolate, elas têm muita gordura. E essa gordura na pele forma uma capa protetora, uma espécie de barreira que impede a perda de umidade da pele. Bom, a partir de agora, o Repórter Justiça vem a um centro estético, aqui em Brasília, um spa, para te mostrar coisas que são feitas com essa delícia. Por exemplo, esfoliação, banho de chocolate. Quer ver como é que isso acontece? Então vem comigo. Cenário cuidadosamente preparado para seduzir, encantar. É o Day Spa. O Day Spa consiste em alguns procedimentos para que o cliente possa estar relaxando. E a opção do Day Spa de chocolate é uma delas. Começa com o escaldapés, onde o chocolate está presente de várias formas. A gente faz uma esfoliação nos pés. Tá, que é feito com a polpa do cacau, junto com cremezinho neutro e chocolate em pó. Então a gente faz uma boa esfoliação, faz a renovação celular do local. O cacau também ele é ótimo para cicatrização local. Renovação de pele a gente já sabe. Depois a gente coloca um pouquinho de sais na água para dar aquela relaxada. E finaliza com um pouquinho de chocolate em pó na água para dar todo aquele charme, que na água também já possui um pouquinho. E depois a gente faz uma massagem nos pés com creme, que tem a essência de chocolate. À disposição da cliente, espumante, degustação de bombons. A massagem nos pés da blogueira Aline Souza dura uns 25 minutos. O chocolate como tratamento terapêutico engorda os números de beleza e estética no Brasil. Em 2016, o faturamento do setor chegou a 38 bilhões de reais. De acordo com o Sebrae, o número de salões de beleza e clínicas de estética no país teve um aumento de 567% entre 2010 e 2015, chegando, nesses anos, a aproximadamente 500 mil estabelecimentos. Voltando ao spa, a Aline já está deitada na maca. O esfoliante de chocolate agora vai no corpo todo. Essa aqui é a esfoliação corporal. A gente faz o mesmo processo que nos pés, mas na verdade a gente está dando uma proteção à pele, tirando as células mortas, dando uma renovada nessas células. A gente está melhorando todo o aspecto, na verdade, da pele dela. Massagem à saúde, libera tensão e estresse e ainda por cima melhora o fluxo sanguíneo. A eficácia do procedimento é reconhecida até pela Organização Mundial da Saúde. A massagem também faz parte das práticas integrativas no rol do Sistema de Saúde do governo brasileiro. Só é contraindicada para pessoas recém-operadas ou que sofrem de dores circulatórias e ainda que têm doenças infecciosas na pele. E é chegado o momento do banho de chocolate na hidromassagem. Essa água está em temperatura ambiente, mais para quente, na verdade, mas vai muito do gosto da pessoa, então a gente consegue ajustar. Aqui tem sais de banho, tem um pouquinho de cacau também para soltar esse aroma, que com a temperatura a gente sabe. Fora isso, a gente também faz os mimos, então a gente faz uma pequena massagem no trapézio e joga esse chocolate no trapézio, né? Que a gente usa muito dos cinco sentidos, né? Em todos os momentos, é uma sensação, é um momento. Os especialistas dizem que o banho pode ser também por imersão. De qualquer modo, a biomédica garante. O chocolate vai oferecer muitos benefícios nesses casos. O chocolate ele é bom para a pele, para o cabelo e para a saúde também. Ele é rico em ácidos graxos e ômega 6, que confere diversas finalidades para o nosso corpo, entre eles a cicatrização,
também confere uma proteção à pele. Para o cabelo, ele é ótimo para o crescimento, para o volume, para o brilho. E também diminui um pouquinho da perda, da queda de cabelo. Então, ele tem N propriedades, tanto para o rejuvenescimento, para o prazer e também, claro, tem a parte que nos relaxa, né? Porque seria a serotonina, que é muito produzida. Então, nos dá aquele teor, aquele vigor de felicidade. Para quem já consome essa delícia de cacau e gosta muito, a sensação só melhora. Muito relaxante. Fora estar sentindo o cheiro bem perto, né? Nos ombros. E a massagem também é muito deliciosa. E se a TV pudesse transmitir cheiro, seria uma maravilha. Só pelas imagens dá para imaginar o aroma que nossa equipe foi obrigada a sentir. Não só do chocolate manuseado pela Ana, mas uma mistura de odores e recheios de bolos. Bom, deixando essa sensação de lado, é hora de explicar o que está havendo aqui. Na vasilha, chocolate meio amargo derretido. A cada quilo, a Ana acrescenta 200 gramas de creme de leite. É para dar a consistência certa. Chega ao ponto de se parecer com uma pomada. O chocolate, ele potencializa, além do sabor dele ser fantástico, ele potencializa também outros sabores. Então é importante, acho que 95% dos nossos bolos aqui, eles têm recheios de chocolate. Mas o repórter Justiça não veio à confeitaria para mostrar algo comum, como bolo com recheio de chocolate. A mágica acontece com a massa já pronta. Repare que o Douglas lambuza com o chocolate um disco de acrílico com plástico em volta. Daqui a pouco você vai entender para que serve isso. Ele encaixa e alinha um disco no topo do bolo. Em seguida, passa chocolate nas bordas. Lembra o trabalho de pedreiro em uma parede. A base giratória, onde o bolo foi colocado, facilita a ação. Com uma régua, ele vai acertando a borda do bolo. Passa mais chocolate e, de novo, acerta com a régua. Até ficar lisinho, sem buracos. O disco de acrílico sai em seguida. Ele corta o plástico, que serviu apenas para que o chocolate não grudasse no acrílico. O topo do bolo também está lisinho. Tudo isso foi feito para servir de estrutura para que a pasta americana venha por cima. É nela que são feitos desenhos ou esculturas, como essas aí. Hoje em dia, os bolos de pasta americana, eles são essenciais você usar essa blindagem com o chocolate. O chocolate é a grande estrela nossa, porque ele faz com que eu possa rechear o bolo, umedecer esse bolo, ele ficar bem cremoso, bem recheado, bem úmido e estabilizado para o meu cliente. O chocolate branco recebe menos creme de leite para chegar à consistência desejada. A metade, em relação ao meio amargo, funciona como uma armadura para o bolo. Segura dentro da estrutura todas as propriedades que se espera de um bolo de festa. Se você coloca recheios de chocolate, ele cristaliza e ele ajuda essa estabilização desse bolo. E principalmente na blindagem, na parte externa. Na prática, foi inventada uma nova maneira de usar o chocolate. Aliás, vamos falar das diferenças entre os diversos tipos de chocolates daqui a pouco. Por hora, fica a dúvida. E se a pasta americana for usada diretamente no bolo, sem que haja aplicação do chocolate? O que acontece? Você cobrir um bolo com pasta americana antes dessa blindagem, você vai ter um bolo estufado, gordo. Com o tempo, você, por exemplo, você faz o bolo, entrega para o teu cliente. Ele vai para uma mesa de uma festa. Nessa mesa, ele ainda vai ficar mais algumas horas até cantar o parabéns, até ser servido. Com essa temperatura que a gente está hoje em dia, o bolo vai estufar. O recheio, ele vai começar a transbordar. A gente vai dar uma pausa agora, mas no próximo bloco, Alexandre Matula mostra a realidade do cacau e do chocolate no Brasil. O repórter Justiça volta em instantes. Não dá para falar de chocolate e esquecer o cacau. No Brasil, o cultivo do fruto começou em 1679.
Hoje o país é o quinto maior produtor do mundo. O Pará é o berço do fruto em terras brasileiras. O cacau é importante economicamente também no Espírito Santo, mas a Bahia é o maior produtor do país, com produção que varia entre 1.000 a 3.000 quilos por hectare. A vassoura de bruxa, você já deve ter ouvido falar, é uma doença que ataca o cacaueiro e que já foi responsável por devastar plantações no sul da Bahia. Hoje é controlada por meio de pesquisa e manejo integrados. São usados métodos de controle químico, cultural, genético e também biológico para reduzir a doença e manter a produção de cacau no país. Conta a história que o fruto é nativo nas Américas do Sul e Central, cultivado pelo povo maia, mas sagrado e até usado como moeda pelos astecas, que migraram da América do Norte, se estabeleceram no México, onde construíram um império. Já naquela época, era usado como bebida em rituais e cerimônias. O cacau tem a forma de uma amêndoa e tem de 20 a 40 sementes, que antes de beneficiadas, têm um odor forte. As sementes são amargas e oleosas. Os frutos maduros são colhidos e deixados no campo. São quebrados manualmente para separar as boas sementes que vão para o início do beneficiamento. Nesta lavoura na Bahia, a carga é transportada em lombo de burro para o local onde estão os tanques de fermentação. As sementes ficam nessas caixas de madeira e devem ser remexidas durante 6 dias. Aí entra em cena a barcaça, onde as amêndoas são espalhadas para secar naturalmente ao sol por 24 horas. Aí a barcaça é fechada para a secagem artificial das amêndoas. Com o efeito de estufa, o cacau fica sob a temperatura de 40 graus. A umidade deve estar em torno de 6 a 8%. As amêndoas, então, são ensacadas e transportadas para as indústrias para a fabricação da massa de cacau, chamada de líquor. Na torrefação das amêndoas, já é possível identificar o aroma peculiar do chocolate. O Espírito Santo também é produtor de cacau e a gente já falou isso, mas ele é pioneiro na lavoura irrigada. O líquor do cacau produzido no município de Linhares vai para fábricas de chocolate no próprio estado, também para São Paulo e Rio Grande do Sul. A matéria-prima do chocolate é exportada para os Estados Unidos e para o Canadá. Vai ainda para a Europa, Bélgica e Alemanha. Para produzir o chocolate que conhecemos, as fábricas tratam o líquor, retiram umidade, gases e odores e acrescentam leite em pó e açúcar. A manteiga de cacau também faz parte da composição. E aí o chocolate é refinado, armazenado em tanques a uma temperatura média de 40 graus, mas em banho-maria. Na sequência, tem que ser resfriado. Isso acontece na pedra e também em máquinas como essa, a temperadeira. E pronto, está no ponto para a criação das delícias que a gente tanto ama. E aí, quer saber mais sobre o chocolate? Cristiano Oliveira fala sobre a definição, as características, a composição dessa delícia que o nosso paladar conhece bem. A definição correta está na Resolução 227, de 2003. Diz que chocolate é o produto resultante da mistura de massa de cacau, cacau em pó e manteiga de cacau, com outros ingredientes. Agora, preste atenção neste número. Para ser considerado chocolate, deve ter, pelo menos, 25% de sólidos totais de cacau, quer dizer, massa e manteiga do fruto. Essa resolução ela veio para normatizar toda a nossa parte de rotulagem nutricional, então ela conta para a gente tudo o que tem que ter apresentado dentro do meu rótulo. Além de ter todas as questões de informação nutricional, então quantidade de caloria, carboidrato, proteína, referente à porção ideal de consumo daquele alimento, ela vai ter para mim a lista de ingredientes. Nas embalagens, como é possível descobrir se o consumidor não está comendo apenas um docinho, pensando ser chocolate? É um doce em que se coloca a essência de sabor de chocolate e o consumidor acredita que está adquirindo um chocolate. Por isso a recomendação é que o consumidor não adquira produtos onde não haja a informação clara e precisa do percentual de ingredientes de cacau naquele produto. A saída é ler atentamente o rótulo.
Quando eu viro o meu rótulo e eu li lá ingredientes, e o primeiro ingrediente é açúcar, significa que naquele chocolate eu tenho muito açúcar. Então, ele já não pode fazer tanto parte da minha alimentação. Então, isso é uma pegadinha que de vez em quando a gente acaba caindo quando vai escolher esse tipo de chocolate. Então, pega o chocolate, sei lá, 70% cacau, 70%, 80%, sei lá, 100%, que é difícil ter açúcar, mas chegou um 80%, dá uma virada no chocolate, lê os ingredientes e vê a quantidade de açúcar que tem. Porque o fato dele ser 70% cacau não significa que ele não tem açúcar, não significa que ele não tenha leite. Vai depender da formulação que as pessoas utilizam. Esse percentual, ele deveria constar nos rótulos das embalagens. As empresas que não colocam, elas estão infringindo o Código de Defesa do Consumidor quando ele diz lá no artigo 6º que os princípios da transparência e da informação têm que serem prestigiados. Então, no momento em que não há informação nesses rótulos, esses princípios, eles estão desprestigiados e aí a irregularidade, sim, à luz do Código de Defesa do Consumidor, sim. Daí você se pergunta, e o chocolate branco? Vamos voltar à resolução. Diz que o chocolate branco deve ter, no mínimo, 20% de manteiga de cacau. Mesmo que no rótulo contenha a informação de que há o cacau, mas se não tem o percentual, o consumidor já deve desconfiar. Deve desconfiar daquela marca e procurar uma marca que tenha a informação real da quantidade de cacau que existe no produto. Além da porcentagem de cacau usada no produto, o rótulo deve trazer a lista de ingredientes. Fique atento a isso. O primeiro ingrediente é sempre o que está mais presente no produto. No chocolate branco, por exemplo, o primeiro da lista é açúcar. Já no amargo, é massa de cacau. Em um supermercado, encontramos embalagens que informam apenas se tratar de chocolate ao leite. Nesse caso, falta informar a quantidade do fruto. Mas em outra embalagem, a informação está correta. Assim como esta, diz se tratar apenas de um biscoito sabor chocolate. Ponto para a indústria. O consumidor sabe exatamente o que está comprando. É importante que a empresa, a indústria, ela tenha essa consciência de que, sendo transparente, ela vai fidelizar o consumidor, que vai ser, inclusive, o seu principal propagandista. Bem, está esclarecida a questão do rótulo. E quanto aos benefícios do chocolate? É possível dizer que essa delícia faz bem à saúde? Quanto mais chocolate, mais cacau, né, tiver dentro desse chocolate, a gente vai ter uma maior qualidade daquilo que a gente está oferecendo do ponto de vista nutricional, pelo conteúdo de flavonoides, que são antioxidantes que vão combater algumas espécies reativas de oxigênio, que causam envelhecimento celular, morte celular, que podem levar à formação de placas de ateroma, que são as nossas placas de gorduras, que podem causar infarto, aneurisma, né, que é um acidente vascular encefálico, né? Então a gente tem alguns benefícios em relação a isso do ponto de vista nutricional. Mas a recomendação que a gente tem de alguns benefícios do consumo do chocolate seriam, no máximo, né, mais ou menos 30 gramas de chocolate amargo por dia. Né? Lembrando que é importante que na hora de eu escolher esse chocolate, eu preciso ver a lista de ingredientes. Né? A lista de ingredientes vai me dizer muito da qualidade do chocolate que eu estou comendo. O programa agora faz uma pausa, mas no próximo bloco a gente continua a falar sobre chocolate e viemos a um lugar surpreendente. Estamos em uma adega de vinhos e você pode até se perguntar, mas será que ele não está no lugar errado? Não, eu garanto, vinho tem tudo a ver com chocolate e você vai entender os motivos daqui a pouquinho no próximo bloco. A gente volta já. Este é um templo para os amantes de vinhos. Feitos em vários países, de várias uvas, sabores para todos os gostos. Mas o programa de hoje é sobre chocolate, certo? Por isso, o repórter Justiça está aqui. Lançamos um desafio ao Halisson: harmonizar vinhos com 4 tipos de chocolate. Branco, ao leite, meio amargo e amargo. Primeiro, o Halisson vai explicar o que é harmonização. A arte da harmonização é você procurar um equilíbrio ideal do alimento com o vinho, fazendo com que os dois cresçam. Então, se eu consigo fazer essa harmonização
que dê certo, faz com que a pessoa que está apreciando, ela saboreie muito mais, sendo que os dois alimentos, né, a bebida e o vinho, chegam ao seu potencial máximo. O especialista aí garante, combinar vinhos com chocolates enriquece o paladar. Tanto o vinho quanto o chocolate ficam mais apurados, mais gostosos, quando um é servido com o outro. Ele anda pela adega e vai pegando uma garrafa atrás da outra. Pronto, está definido. Vamos começar com o chocolate mais doce, o branco. Ele harmoniza muito bem com vinhos mais doces, principalmente espumante da uva moscatel, harmoniza bem interessante pela questão de doçura, que geralmente o espumante moscatel ele tem 80 gramas de açúcar por litro. Harmoniza também com vinhos de colheita tardia, né? Esse é um exemplar argentino da uva torrontés, né? Ele passa... Por que colheita tardia? O enólogo deixa por mais tempo amadurecer, então ele já colhe ela bem madura e com alto teor de açúcar. Ok, açúcar no chocolate e no vinho. O chocolate ao leite também tem altas concentrações de gordura e açúcar, mas em comparação ao chocolate branco ele tem menos. E ele harmoniza muito bem com vinhos licorosos, principalmente o vinho do Porto, Tawny. Que o Tawny, no vinho do Porto tem Tawny e Rubi. Harmoniza melhor com o Tawny para ele equalizar bem com o chocolate, para dar um equilíbrio maior. A partir de agora, a doçura passa a ser menor. Já fica mais fácil harmonizar, porque já diminui a quantidade de gordura do chocolate e o grau de teor de açúcar. Então já conseguimos harmonizar com vinho seco. Pode ser vinho jovem, de modo em geral. Aqui eu trouxe um Cabernet Sauvignon nacional da Casa Salvador. É um vinho do Rio Grande do Sul e harmoniza muito bem com chocolates que vão até 50% de cacau. Trouxe também um exemplar, que é um Malbec da Argentina. Também ele harmoniza muito bem com chocolates que tem esse menor teor de açúcar. A harmonização do chocolate amargo. Então ele acompanha muito bem com vinhos com grande concentração de tanino. Tanino é uma substância que é encontrada em todas as frutas. Quando você colhe uma fruta antes de amadurecer, o tanino ele tem alta concentração. Vamos lembrar, banana verde. Quando você vai comer a banana verde, você sente a sensação de sequidão na boca. Isso é o tanino. Então todas as frutas vão ter. Se eu colho a uva, ela... Antes dela amadurecer, tem alta concentração de tanino. Se eu deixo amadurecer, praticamente zero tanino. E lembrando também que regiões mais frias, mais tanino, o vinho vai apresentar, porque ele não vai chegar na sua maturação ideal. Como um bônus, o Harrison também separou um tipo de chocolate muito comum. Esse é um chocolate de licor, com cereja, e harmonizando com um licor italiano que se chama Mosa, que é um famoso licor de chocolate. É possível encontrar vinhos em adegas ou no supermercado perto de sua casa por preços acessíveis. Dá para comprar um bom vinho que custe entre 17 e 50 reais. Mas se você quer investir muito mais, pode apostar neste aí. Mais de 14 mil reais por apenas 750 ml de vinho francês. Ainda bem que o nosso assunto de hoje é o chocolate, né? E deixando o vinho de lado, Alexandre Matula fala de um outro atributo do chocolate. Mostra aí pra gente, Matula. Dá só uma olhada nas artes de chefes mundo afora, que resultam em lindas obras. O chocolate é a matéria-prima ideal. Tem vários sabores, pode adquirir diversas formas. E pode-se contar nos dedos quem não gosta dessa guloseima, né? Além de fazer algumas delícias, o chefe Diego Lozano faz esculturas com chocolate. Nesta exposição dá para ver na expressão das pessoas que elas mal acreditam de que se trata de chocolate. Formas diversas que vêm à mente das mais diferentes maneiras. Além de colorida, a exposição é gostosa. Para fazer as esculturas, a gente realmente não precisa de tantas coisas. Às vezes, vocês olhando as esculturas como estão, vai pensar, meu Deus do céu, eu preciso de um molde assim específico.
Muitas delas são moldes que a gente conhece, como de repente um molde de ovo de Páscoa, ou de repente um molde de um bombom. Então, dá pra, tendo imaginação e logicamente técnica, consegue-se fazer bastante coisa. Eu consigo fazer outros moldes com PVC, que aí são um pouco mais complexos, e até tenho cursos que ensinam a fazer esses moldes. E além, eu tenho alguns utensílios que são básicos para quem quer trabalhar com chocolate. Então, espátulas, maçarico, panela, derretedeira, temperadeira, são coisas básicas assim e essenciais para que a gente consiga desenvolver um bom trabalho em chocolate. E o programa fica por aqui, mas dá para rever na internet, não é, Cristiano? Dá sim. Basta acessar tvjustiça.jus.br. Você pode também enviar um e-mail para a gente com sugestões ou críticas. O endereço é repórterjustiça@stf.jus.br. Até o próximo programa. Tchau.